Para, tia. Não, tia, para. Cuidado, tia, que é lodo, você cai. Foi gelada. Para. Senta aí, ó. Devagar, Antônio. Fica aqui nessa piscininha, ó, Tê, nessa do lado de cá, ó, que tu ficou aquele dia, ó. Senta aqui, vó, nessa. Senta nessa ou naquela lá. Naquela que tem a pedrinha. Olha pra isso, não tem gritado. Não tem como gritar. A Paula não tem medo de nada não, lá como ele é. Ele vai só, Tete. A Paula aqui tem que estar controlando. Não tem medo do perigo não. É pro seu papo. Água tá boa, entra aqui. Israel não quer sair um pouquinho. É o que, mãe? Lalu! O que é? Bora explorar aquela cavagem? Uhum. Bora! Pra onde? Ali. Já vou. Meu, tem lá? Tu vai querendo acampar aqui, mãe. Tu vai querendo acampar aqui. O leão da sogra dorme de noite. Ah, Paulo, tá igual um leãozinho, só tá o rosto de fora. Ei, não corre aí não, não corre não, vó, que aí é liso. Ali embaixo da ali, quando eu cheguei aqui, já tinha ouvido falar da história. De duas crianças que fugiu, só teve uma que voltou. A outra sumiu até hoje. Deve ter sido a jiboia ou sucuri, né? Ou onça. Procuraram e não encontrou nem o povo. E a outra criança falou o quê? Sim, mas só que a cobra, ela regurgitou. Deu uma pedra vermelha no meio do nada. A cobra, ela regurgitou. Apolo, porque a jiboia, bora explorar a caverna. E ela não fica. Bora. Não sei como é não. Acho que a vitamina. Boa, Paulo. Ela suga a vitamina e depois regurgita. Ela não. O corpo não se acaba lá, não degenera. Até hoje. Pode ter sido antes, né? Sim. E a outra menina também? E a outra criança não sabe nada. Era pra ter um medidor, eu agora o medidor ia dar baixo. Isso aqui, ó, me dá um abraço aí pra tu ver. Ali, não, um abraço gelado. Quando começou a farta, aqui, fazenda, ali era um monte de barragem. Um abraço gelado. Era, um abraço gelado. Aí, irmão, quando eu cheguei, bola na caverna, explora. Mora aqui imune ao frio agora. Tá amarelo, né, claro? Mas era barraca de luna. Tá escutando dizer, Tê, que aqui já sumiu crianças. O quê? Aqui já sumiu crianças, ninguém sabe se foi cobra ou se foi onça que comeu. Criancinha, sumiu. Hoje pra que deixa a criança aqui? Acho que vieram tomar banho, não devia ser tão criancinha assim, né? E como é que desaparece assim? Do nada. Tem que ter cuidado quando entra assim, nem sei como é